Estado da arte, estado da arte, estado da arte. A porra desse filme não vai acontecer. Ele não presta. Ninguém tem dinheiro pra fazer. Imita a loucura. Artista é tudo vagabundo, tudo vagabundo, tudo vagabundo. Errado! Artista tá tendo errado! São os deuses, os deuses, os deuses que nos escolhem! Artista é tão clichê. A arte não é pra todos. A arte não é pra todos. Não. Não. Esse diretor, ele tá louco. Ele quer fazer a gente ficar louco também. Estado da arte. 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 Aí, ele não assim, vocês expulsam. Oh,
уважарно, каде лешем дяре. А пишле скопоршу, ровото яслене. Окориш вираг мар, вирагиш упоршу. Вирагош фако, утом, утошу. Nyitva lesz szemem, hogy még egyszer lássalom. Ne félj a szememtől, holtan is hallgalom. Vasárnap száz fehér virággal, vártal a kedvesem templomi imámon. Álmokat kergető vasárnap délelőtt. Bánatom. Eu não vou fazer o que tu tá me pedindo. Nélkülön. Azóta szomorú, nem kell. Mindig a vasárnap. Könnyű csak az igazom, te nyerem a szám.